Deixar mais munição. Se eu morrer, eu vou tocar e pego. Deixei esse lixo. Tá, deixei esse loot aí. Eu sei que não há uma moita ali atrás. Agora temos como brincar. Retiro o que eu disse. Tem o print time 16. Cara, eu tinha tacado todo esse lixo fora. Deixa aqui por enquanto. O cara cula, eu acho. É um Coraculon, é do Tarkov esse colete, caraca, que da hora. SKS com mira. Gostei. Cara, vou deixar M16. Não preciso dela. Justo. Mano, vocês viram isso? Que medo, velho. Caraca, velho, que medo. Agora eu quero ver nem ficar atento de construção. Imediato, ah, eu vou levar pra ver escape na minha arma lá. Caraca, velho. Já acabou. Pega também. Depois eu escolho o que eu quero, o que eu não quero, tá com fora.
Tá me travando. Não tô gostando. Será que é aquele putstock normal? Já tenho dois, não vou levar mais isso não. Cara, aqui não tem ninguém camperando, por favor. É 5.000. Ah, que susto, filho, o tamanho. Cara, detalhe porque eu não achei o loot de raid. Não achei o loot de raid no caminho. Punho pra cá. Carrega meu pente. Essa espada é muito fraca, velho. Tentou isso, eu acho. Então. Minha pala tá capando. Eita! Mano, em momento algum fui pra trás da porta que encheu com o filho da mãe, velho. Eu tenho SKS, te acho, Tony Hyde. Caraca, esse aqui é bom, velho. Gostei. Zumpi aqui realmente tá mito. Não gostei muito porque eu não achei muito loot de raid, munição, etc. Cara, tô chegando aqui, olha uma torre ali. Tá travando que eu tô baixando um jogo. Olha isso ali.
Vamos cortar aqui pela esquerda. É lá na cervejaria, né? Se eu não me engano. Provavelmente tem play aí. Tamanho disso. Será que tem gente em casa? Eu queria lutear ali, mas nem vou. Eu acho que nada foi pra lá, ó. Deixa eu ver aqui na placa. Cara, mais uma passe pra nós raidar. E três passes, só falta loot. Só falta loot. Acho que eu vou dropar de 5 mil, velho. Ela é 6 kg. Olha a estamina que eu recupero. Olha o tanto. Deixar uma arma aqui também. Isso aqui pode ser útil. Hora da verdade, se tiver play aqui a gente vai saber. Carro de play, eu acho, hein? Pá, tá muito danificado. Falta três pneus. Sentimento esse com. Nossa, a lupa já estragou. Passo play aqui. Passo touch player. Pecável, casta. Eu acho que tem player por aqui, rapaz. Isso aí lascou o rolê. Sentimento isso com. Mais papel.
tomar cuidado. É 24 slot, não vou pegar não. Granata de fumaça, não presta. Cara, não achei uma granata até agora. Tá, vamos lootear essa parte. Não tem rastro. Colete de assalto. Não, deixa aberto. Tem rastro. De AKM. É, tem muito mole. Tá, só tirar as palas aqui. Eu, né? Tá ali de perto. Ah, aqui não tem mapa, tá? Não tem marcação, então se eu esquecer já era. A moça está danificada. M4 tem dois pentes. Esse aqui e o outro é com as balas. Vou levar M4. Vou arriscar porque pode ser que essas balas faz falta lá. Claymore, granada. 20 balas. Ah, é. Tem 60 balas praticamente de M4. Não, 90. É mais ou menos 90, é por aí. É arriscar, é hora de arriscar. Com certeza que não faz isso todo esse portão não. É torcer pra que os caras se burro. Aquela arma que eu achei pente. É essa que se comer. Ah, mentira. Ah, cara. Eu não tinha visto. Porque eu não tenho nem machadinho, não tá nem pra tirar prego. Será que com serrote tá pra tirar aqui? Acho que não. O loot principal deve estar aqui, ó. Cara! Não vou arriscar.
Vou arriscar. Pode ser que tenha loot na torre. Pode ser que tenha loot na torre. Outro ali crash. Até porque a gente já tirou um pouco de loot do corpo. Vou meter bala. Tomara que não seja muito, muito negócio. Muito portão. Tá, carrega. Como aqui tá intacto, então creio eu que ele pode ter loot. Por isso que eu tô arriscando. É arriscar, cara, não tem o que fazer não. Hora da verdade. Por que que eles iam colocar um portão aqui em cima? Cara, não faz sentido não. Vou meter o pé, não tem nada aqui não. Tem nada. Outro ele crash. É no nosso caminho esse aí.